Fala pessoal, desde Viana aqui de volta. Olha só pessoal, tanto aqui de... O teu amigo comentou aqui, é croatá o nome dessa vegetação, né? Eu chamo de pasta, todo mundo tem uma forma de chamar, né? Mas é isso aí, a lâmina de água do dia 8 de abril, ó, continua nos 30 centímetros. Ali a régua de medição, ó, continua nos 30 centímetros, que é a sangria da Barra de Quixerambim. Vai dar trabalho para essa pasta descer, a não ser que alguém, né, faça igual o amigo lá do Muquém, vá ali naquelas bocas e começa a descer um bocado, a não ser que venha uma cheia grande aí, pessoal. Eu espero que sim, que venha, pessoal, porque a sangria do... ontem, né, do fogareiro tava com a lâmina de 50 centímetros e do Mari tava com a sangria ontem de 58 centímetros. Então vamos acompanhar, vamos ver aqui como é que tá a sangria. Aqui a lâmina de água, né, 30 centímetros. Acompanhando aí, deixando o like, compartilhando. Eita, que hoje tem a espuma, viu? Olha aí. Olha aí, meus amigos. Canal Desde Viana. Em cima da notícia aqui, ó. Olha como tem espuma hoje aí, ó. Será que essa espuma tem alguma a ver com essa pasta, hein? Que tá ali acima. Quem tiver esse conhecimento aí, ó, se puder comentar. Muita pasta, né? Muita pasta. Essas águas, para quem tá chegando no canal nesse vídeo, essas águas estão em direção ao açude Banabuiú. Vamos ver, né, se hoje o Banabuiú pega, aumenta mais um pouco, pra gente ver se essas águas já começaram a chegar. Informações, um pouco mais de a 5 km lá do rio Banabuiú, de chegada no açude, né? Vamos dizer, a entrada das águas do Banabuiú ontem aumentou muito as águas lá, viu? Então vamos torcer, né, que o Banabuiú hoje pega um aporte bom. Olha a altura dessas espumas aí, pessoal, ó. Será que tem a ver aí com esse croatá, né? O rapaz disse ali o nome certo, é croatá, não sei, eu chamo de pasta. Mas se você conhece aí o nome certo, comenta aí embaixo também. A equipe aqui dos trabalhos já estão começando ali, amarrar as escadas, fazer o trabalho de segurança. Vai começar as atividades de hoje aí, ó. Agora vai ser muito bonito quando essas pastas estiverem descendo, hein? Olha o tanto aqui, pessoal, de pasta aí, ó. Olha aqui, ó. Virando aqui devagarinho pra vocês verem. É muita pasta, hein? Essa pasta agora encostou com força. Mas a lâmina de sangria continua a mesma, viu? Aí pode ter sido o vento que trouxe elas pra cá. Ou então a correnteza deve ter aumentado também lá em cima, né? E não e tá trazendo aos poucos aí. Mas é importante que, se Deus quiser, essa pasta vai descer tudo aí, que vai vir muitas chuvas. Mostrar o tempo, né? O vídeo ficar muito longo. Sentido aqui no interior de Quixerambim, o tempo tá bonito demais. Bonito demais mesmo. Desde manhã que a gente vê aí muitas nuvens carregadas passando para o interior de Quixerambim. Acredito que vamos ter amanhã de chuva aí para o interior de Quixerambim. Já o nascente, podemos ter chuva também, mas ainda acho que vai demorar. Acho que na verdade sempre é assim de manhã cedo, né? Depois o tempo limpa um pouco. Aqui tá mais claro o nascente. As equipes ali da empresa trabalhando na iluminação. Tomara que aumente mais lâmpadas aqui, pessoal, para a noite ficar muito mais claro, né? Não sei. Mas é uma beleza. Compartilha, deixa seu like. Tá lindo de verdade, hein? Eu não vou fazer mais vídeo hoje, pessoal. Hoje, durante a semana, a gente tem nossas obrigações também. E nem também vou fazer no drone também hoje não, porque a lâmina de sangria tá a mesma. Então, o que vai mudar é essas pastas aqui em cima. Por isso que compartilhe muito esse vídeo. Comenta aí. Quando a lâmina aumentar, pode deixar que eu faça o vídeo do drone. Mas para mostrar a mesma, vamos dizer assim, o mesmo volume, as mesmas imagens de ontem, não adianta. Ontem já foi tanto vídeo, né? Ontem. Quem acompanhou aí, ontem a gente fez um trabalho incansável aqui, mostrando até lá a chegada das águas, tem vídeo aí. Praticamente não mudou nada, pessoal, a não ser essas pastas que encostou aqui em cima, nessa região aqui da barragem. Mas muita água pro Banabuiú, graças a Deus, muita água.
E vou encerrar o vídeo aqui, que vem a chuva hoje, hein? As previsões é que terça e quarta as chuvas melhoram no Ceará, mas hoje, amanhã e depois também, né? Que é segunda, terça e quarta, segunda a FUNSEM, é o tempo assim, nublado a claro e chuvas em todas as macro regiões. Então, qualquer local pode chover nesses três dias aí, que vem as chuvas boas. Valeu, até o próximo vídeo, se Deus quiser.